matrículas. 27 matrículas. Nossa. É, 27 matrículas viraram uma só. É, e eu já fiz e faço muito uso capião para fazer o quê? Deixa eu desenhar aqui também. Então, um terreno enorme. Aí eu faço uso capião de uma área rural. Só desse pedacinho. Essa pessoa vai se tornar o quê? Proprietária só desse pedaço. Porque é a realidade, é a situação fática. É, e é possível fazer uso capião de direito de laje. Ou seja, da parte de cima, da parte de baixo. Entendeu? Uhum, entendi. É, porque a nossa ideia é morar aqui e tal, né? Fazer uso capião, mas aí depois, quando a gente quiser mudar, poder vender e tal. E aí, se tiver morando gente embaixo, fica muito mais fácil, porque se a parte de cima for independente, né? Tiver sua própria matrícula. E me fala uma coisa, hoje tem essa entrada individualizada para você entrar na sua casa, porque é sua casa, 10 anos. Você entrando na sua casa, você precisa entrar na outra parte da casa, como que é isso? Porque é muito importante para o uso capião que tem essa entrada individualizada. Se não tem hoje, o ideal é fazer, dar um jeitinho de fazer isso, entendeu? Não, mas tem sim, tem a entrada individualizada. Assim, o portão de entrada é o mesmo para todo mundo. Tá. Só que tem a entrada para minha casa, a entrada para a casa dele e a entrada para a edícula, né? Mas a entrada para minha casa, especificamente, tem uma porta que não precisa passar por dentro da casa de ninguém. Entendi. Então, matou. 10 anos de posse, mansa e pacífica, tem ânimos domini, que é alma de dona, e tem uma entrada individualizada. Maravilhoso. Ou seja, só falta, de fato, fazer o uso capião mesmo. Tem tudo para se tornar dona, proprietária real, né? Que legal. E caso eu quisesse fazer sem ser só da parte de cima, da casa toda, daria? Dá para fazer. É, só que o importante é a gente pensar no quê? Eu sou muito sincero, quero o seu bem. Porque às vezes a gente quer fazer de tudo, quer o algo a mais. Mas vai o perito. O uso capião sempre vai ter a perícia topográfica. Vai o perito aí. Se o perito perceber que você mora só na parte de baixo, só na parte de cima, só na parte do fundo, só na parte da frente, ele vai esclarecer isso no laudo técnico. É onde o processo, você não vai ganhar tudo, você vai ganhar parte. É onde ele vai ser parcialmente procedente. Por quê? Onde você tem a posse efetiva, você vai ganhar. Mas onde você não tem, você não vai ganhar. Entendeu? Ah, então tá bom. É, porque a minha dúvida era o seguinte, se eu entrasse para pegar a casa toda, se meu processo ia ser julgado improcedente totalmente. O que eu lembro de você fazer com experiência, com base nos meus livros, eu ganhei o prêmio ano passado como maior especialista em direito imobiliário do Brasil, graças a Deus, né? Votado pelos advogados. E o uso capião, o maior forte meu, o uso capião. O livro mais vendido de uso capião no Brasil é o meu. Eu orientaria, porque eu quero o seu bem, faz os campeões onde você tem a posse, você vai ganhar com facilidade 10 anos de posse, você vai se tornar dona, né? Você e o marido, vocês vão se tornar proprietários. Ganhou? Aí essa outra parte, se vocês conseguirem criar provas, né? De usar, aí vocês pensam em fazer os campeões dessa parte, entendeu? Sim, entendi. É, então, aí a minha dúvida também era em relação à matrícula, né? Porque assim, eu tinha visto os campeões de fração, não tem, cartório, não, tem. Legal, não tem. Isso não é verdade. É, uso capião, você ganha quando você prova a posse, mansa e pacífica nos domínios. É isso. Né? É, você ganha quando você prova isso. É, você pode fazer uso capião de tudo, só que não dá para mentir, porque o perito, o que vai acontecer? Ele vai descobrir, né? Ele vai ver que você não tem a posse, ele vai perceber que você tem a posse só de baixo, e é onde você vai ter dor de cabeça. Qual que é a dor de cabeça que você vai ter? Você vai acabar ganhando ação, mas parcialmente, né? Não tudo, entendeu? É, vai dar trabalho, alguma coisa que eu orientaria fazer o quê? Faz os capião do que você tem, de verdade, ganha, né? Tem paz, porque é gostoso, você se torna proprietário. Eu falo que paz não tem preço, né? E aí, diante disso, aí sim, aí você vai pensar do lado do espaço, se você vai regularizar lá ou não, se você vai ter a posse, se você tem, mas você já tem pelo menos o imóvel no seu nome, é seu e do marido, né? Então, aí a parte de baixo eu até pensei, se meu cunhado quiser, eu posso fazer ação de uso capião no nome dele, porque ele também, né, ele mora aqui já tem 5 anos, né? Se ele quiser. Vocês são casados? No papel? Sim.
Então dá para fazer o quê? Dá para incluir os dois. Você e ele, Tá bem. né? Dá, pô. Eu faria isso, eu incluiria os dois para evitar dor de cabeça, né? Por quê? Porque é algo que ganhando os campeões vai passar pro nome dos dois, né? Então evita amanhã depois alguém ficar chateado. Eu faria o nome dos dois, né? Porque assim, esses 10 anos, na verdade, eu moro aqui há 7, né? Quem mora 10 anos é meu marido. Ele já morava aqui, aí depois, quando a gente casou, eu vim morar. E aí soma a posse dos dois, fica 10 anos para os dois, né? Então fica os dois como requerentes, né? Eu e meu marido, alegando lá os 10 anos de posse. E comprovando, a gente fez várias benfeitorias aqui também, a gente fez reformas e tal, tem comprovação de tudo, né? Então, acho que vou fazer assim mesmo. Tem, o total, eu tô marcando aqui, eu tenho mania de marcar, né? O professor tem essas manias de louco, né? Você fala, eu marco aqui, faço meu desenho aqui, eu tenho várias, três, quatro folhas aqui. Você falou de somar de soma de posse. Na verdade, somar tem 10 anos de posse, você tem 7. Mas você não está somando isso não, né? É 10 anos no total, né? Isso é 10 anos Ah, total, é. tá. Tá, fiquei preocupado. Tá legal, então ótimo. Então, poxa vida, esse euscapião que você vai usar, você pode fazer pela defensoria pública. Você pode fazer comigo, se quiser, com outro advogado. Mas a grande dica é usar o artigo 1238. 1238 do Código Civil. Por que o 1238? Porque é o artigo do uscapião extraordinário. O uscapião extraordinário não tem limite de metragem, pode ter outro imóvel no nome, não precisa ter justo título e boa-fé. Ou seja, cairia como uma luva na tua mão, né? Esse euscapião, porque vocês não têm um contrato compra e vende, vocês entraram, o que acontece muito, né? Uma realidade, né? É isso aí. Então tá, professor, a dúvida era essa mesmo. Aí eu tenho até uma outra questão. Aí é um caso meu que eu estou cuidando, né? Tá. É uma ação reivindicatória. É assim, o proprietário, ele vendeu a casa, né, com a pessoa, só que fez a escritura pública, tudo, só não passou o registro da matrícula para o nome, né, desse novo adquirente aí, a pessoa que adquiriu. Ele tem escritura pública, mas não registrou na matrícula, né? Aí, quando ele vendeu, era um terreno ainda, né? Só que o que aconteceu? Pessoas invadiram esse terreno e construíram a casa lá. E estão morando lá. E aí entraram com uma ação de reintegração de posse, né? Isso foi antes do caso chegar até mim, né? Quando ele chegou até mim, ele estava com uma ação de reintegração de posse tramitando já, com esse pessoal morando lá no terreno dele. Aí eu olhei assim e falei, bom, se a matrícula está no seu nome, você poderia ter entrado com uma reivindicatória, né? Seria muito melhor. Aí, no caso de entrar com a reivindicatória, eu expliquei para ele, então ele falou, ah, eu quero, né, entrar com a reivindicatória. Mas aí, o que que pode acontecer? Por exemplo, eu tenho eles vão ter que sair da casa, mas em relação à construção que eles fizeram, eles vão ser indenizados? Na verdade, é claro que as pessoas têm o costume de usar isso na defesa, mas nessa situação, quando é feita uma reivindicatória, cabe àquele que tem a posse fazer uma ação por fora autônoma, chamada ação de perdas e danos, para ter a reparação dessas benfeitorias, né? O ideal é alegar isso em defesa, né? Ó, tem benfeitorias, eu vou pedir em ação própria, ação autônoma, e aí você faz isso, né? Você faz isso numa ação autônoma. Agora, no euscapião, se a doutora for fazer, faz sim. Se precisar, manda a peça, eu corrijo, marca uma mentoria, eu corrijo. Quando marca a mentoria, é muito legal, por quê? Porque essa plataforma, você clica no sinalzinho de mais, eu consigo ver o que você está vendo no seu computador, no celular e vice-versa, né? Então, eu consigo te ajudar. Mas pode mandar também só a peça, se quiser. Faz a peça, usa o artigo 1238 do Código Civil, tem que ser um euscapião extraordinário. A doutora coloca também o enunciado 492 da 5ª Jornada de Direito Civil. Enunciado. 492 da 5ª Jornada de Direito Civil. E faz também, doutora, o uso da súmula 237 do Supremo, viu? 237 Supremo. E aí, o que que eu oriento a doutora a fazer? Pede a averbação premonitória. Anota aí. Já na iniciativa.
inicial eu peço isso. Já no inicial pede isso. Porque é onde a doutora vai ter vantagem, né? Certo. E aí, a verbação premonitória é para constar na matrícula que está tramitando uma ação de usucapião sobre aquele imóvel. Sobre aquele imóvel. Vai constar na matrícula que tem um usucapião em andamento. Isso gera o quê? Proteção, né? E aí eu vou ter que fazer planta, memorial descritivo aqui da parte de cima da casa também, né? Também, também. É, se a doutora não quiser gastar agora para fazer isso, uma saída é pedir antecipação da perícia. É uma saída, viu? Só que tem que pagar também, né? Só que o perito dá para pedir para parcelar. É, não sei até que ponto seria vantagem, né? Porque no usucapião judicial não precisa ser a planta, melhor descritivo bem feita, né? Com vários detalhes. Não, pode ser a planta baixa, uma planta simples, só para cumprir tabela, entendeu? Sim, sim. Aí esse serviço é mais em conta, né? E daria para fazer extrajudicial também? Eu faria judicial. Por quê? O extrajudicial é a maior mentira que inventaram na história, né? Eu sou fã do extrajudicial, tem até livro meu, usucapião extrajudicial, advocacia extrajudicial. Fui o segundo advogado no Brasil, segundo a revista Carta Forense, a fazer usucapião extrajudicial. Mas não é pro brasileiro, né? Na verdade, de cada 100 casos usucapião, 98 é judicial. É que na internet, esses picaretas sem vergonha ficam vendendo curso, falando que vai ganhar dinheiro. É mentiroso, quer vender curso, estelionatário. Mas eles e elas provavelmente nem atuam, porque não tem lógica, né? Como que você vai fazer os campeões judicial se não tem todos os documentos, se a questão é polêmica, contraditória, se o cartório é conservador, que nem esse caso? Vai explicar pro cartório que é um dos campeões de direito de laje. Muitas vezes eles nem sabem disso. Eles vão falar, opa, eu não vou ficar com essa bomba, não. Deixa pro judiciário julgar. É onde você gasta dinheiro e tempo, né? Então, e aí tem casos eu vejo assim, que às vezes até com uma sentença de procedência, o cartório não registra, assim. Eu fiquei até meio com medo de ter uma procedência no judicial e na hora de registrar no registro de imóveis, ele se recusar e falar que não dá para registrar direito de laje em cima daquela matrícula. O cartório, o usucapião extrajudicial, legal. Quando surgiu, as pessoas confundiram com o administrativo. O administrativo é um, o extrajudicial é outro. Quando surgiu, acharam que é uma modalidade a mais, não é um procedimento. E aí vem esses picaretas, essa turma maluca aí que quer sucesso na internet, não sabe nem o que está falando. E falando que é fácil, que é rápido, não é. Por quê? A maioria dos casos compete o usucapião judicial. Porque o cartório é conservador, faltam documentos, iminência de litígio, litígio efetivo. Ou ainda esses casos, que nem o caso da doutora, que é um caso específico, é um escapamento só da parte de baixo, só a parte de cima. Então o cartório não quer quebrar muita cabeça, ele não quer assumir um risco, né? Na cabeça deles, do oficial, seja ele, seja ela, é um risco, né? Não é, mas é. Eles ficam receosos, né? Mal treinados. Eles querem algo que não tenha risco, né? É verdade. Então tá, eu vou entrar então com a ação de um escapião e aí quando eu for fazer a inicial eu vou querer mandar para o professor para corrigir. Se a doutora quiser, marca uma mentoria, eu sei que às vezes gasta um pouquinho, mas é muito bom porque eu consigo ver a peça, eu consigo te explicar passo a passo. Se a doutora conseguir marcar a mentoria e mandar a peça antes, nossa, é sensacional, porque aí eu abro a peça aqui, eu vou corrigindo, vou explicando, vou falando das teses de defesa, eu acho que talvez é mais proveitoso, valeria mais a pena, entendeu? Não, com certeza. Porque quando manda pro WhatsApp, eu olho com amor e carinho também, claro, sempre. Mas a gente olha rápido, né? Porque como a gente atende um atrás do outro, tá fazendo audiência, então não é aquele horário seu marcado. Então eu vou olhar, vou corrigir, se eu ver alguma coisa errada, mas é aquele olhar rápido, né? Aquele olhar, não é aquele olhar clínico. Então acho que deixa a desejar. Conversando ao vivo, né? E fazendo em tempo real. E aí surge alguma dúvida, às vezes uma dúvida de uma publicação, já consigo te ajudar, né? Então tá, tem um tempo ainda, né? Porque a gente vai ver, vai correr atrás dessa questão da planta, memorial descritivo, se a gente vai. E doutora, eu quero também, viu? Gasta pouco. For pedir para fazer a planta, pede a planta baixa. Fala pro topógrafo, pode ser engenheiro, topógrafo, arquiteto, fala, olha, eu quero uma planta simples, irmão. Porque se a doutora fizer uma planta memorial descritivo, nossa, vão te cobrar R$3.000, né? Ou mais. Então, pede a planta baixa. Por quê? Porque no usucapião, no finalzinho do processo, vai ocorrer, né, a perícia. Então não existe a necessidade de uma planta diferente do usucapião extrajudicial, que aí precisa de uma planta totalmente cumprindo os requisitos da BNT, né? A planta, o descritivo, tá? É diferente, né? Então, porque eu vi até aquele
acho que é uma cartilha do Tribunal de Justiça que tem lá todos os requisitos, né, da ação Tem, administrativa. verdade. Aí tem lá planta memorial descritivo, mas aí é uma coisa que eu até pensava assim, falou, poxa, mas para que que precisa lá inicial juntar planta memorial descritivo se já vai ter uma perícia judicial, assim, se não tivesse essa É, não planta, tem sentido, né? não vai servir de nada, É que né? tudo que é feito lá do Tribunal de Justiça não é que seja mal feito, não é isso. É alguém que não advoga. E a vida real é muito diferente, porque o fórum, o Poder Judiciário, o juiz, a juíza, não vai pedir planta memorial descritiva, ele pede um croqui, né, que é uma planta baixa, uma planta simples. Por isso eu falo, né? Por isso não dá para esse pessoal de cartório que dá curso, ó, eu vou dar um curso para você que você vai ganhar dinheiro na advocacia. Mentira, porque primeiro que não é advogado, advogada. E segundo, eles não têm essa visão que a gente tem do Poder Judiciário, das sentenças, das decisões. Eles vivem ali no cartório, né? Quatro paredes, né? É diferente, né? É verdade. Aí eles têm muita questão das normas, né? E aí não dá É, muito eles vivem aquele mundinho das acompanhando. normas da corregedoria, Lei 6.015. Mas o mundo da advocacia ele é muito maior, né? É diferente, né? É dinâmico, né? Tá É sempre dinâmico. mudando também É a diferente, profissão. é outra coisa, né? É outra coisa. Exatamente. Ah, Doutora, então era estou à isso. Se disposição, faz tiver a dúvida. peça, marca essa conversa comigo, será um prazer ajudar. A gente faz uma revisão total dessa peça, trazendo vários assuntos, várias possibilidades, tá? Eu ajudo sim. Você vai ganhar essa ação, esse imóvel vai ser seu, registrado. Não tenho dúvida. Quanto tempo será que demora? Uns 2 anos, né? Uma ação dessa, assim, estando tudo certinho, Tudo né? Tudo certinho, eu calculo um funcionando. ano a um ano e meio. É? É, tá Ah, que muito bom. rápido, viu? Esse papo que o escapel é demorado não é verdade. Quem fala É, então, isso comprovando todos parou os no tempo. requisitos, não tem por que demorar, né? Não tem, não tem não. O escapel demorado, quem fala isso parou no tempo. Isso era antes da Constituição de 88, né? Agora, quando o cartório é ruim, aí não tem jeito. Tudo que bater ali é ruim, né? Mal feito, mas quando o cartório não é ruim, a regra é que dure um ano e meio, né? Razoável também. E é o tempo real, né? É o tempo real. Sim. Ah, mas então tá bom, professor. Eu vou fazer, né? Eu vou conversar com meu marido pra gente já iniciar isso daí. E aí, quando eu for fazer a peça, eu vou marcar uma mentoria então pra gente fazer em tempo real. E aí o professor me auxilia, a gente vai tirando dúvida na hora. Tá bom. Eu tô à disposição, tá? Fica com Deus, qualquer coisa eu tô aqui. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau.